Nesta técnica, eu estou enroscando para a direita, e no meu campo de visão vejo um parapente a uma certa distância enroscando para a esquerda. Parece que o parapente verde vai entrar na mesma térmica que eu e seguir o giro, que é para a direita. Mas não é o que acontece. Ele permanece na térmica que estava e continua o giro para a esquerda. Note que abaixo de mim há outro parapente de cor laranja, enroscando também para a direita, na mesma térmica que eu estou. Do outro lado, o parapente verde, girando em direção contrária, vem se aproximando. Os dois se encontram e se chocam em pleno voo. Veja em câmera lenta o acidente. Brincadeira! Aqui no Cimério aqui, dois amigos se chocaram no ar, enroscaram ali, ainda bem que deu pro parceiro aí jogar o reserva. O amigo aí tá bem, só machucou o dedo aí, valeu, aqui no Cimério. Outro amigo conseguiu também jogar o reserva a tempo lá e, pô, graças a Deus, deu tudo certo. Cara, a gente tava aqui maluco.